nosso antecessor era o general Heleno. Sim. Do governo Jair Bolsonaro. Sim. Ao assumir, Vossa Excelência é designado pelo Presidente da República no dia 1º de janeiro. Assume de pronto. Vossa Excelência afasta do GSI a assessoria parlamentar, assessoria de comunicação e assessores adjuntos. Somente essas pessoas foram afastadas do GSI naquele momento. Sim, são 9. Foram essas 9 pessoas. Mas foi mantido no GSI a Secretaria de Coordenação, que era do governo anterior, a Segurança Presidencial, que era o general Feitosa, o secretário executivo, que era o general Penteado, o secretário de Defesa e Segurança Nacional, que era o brigadeiro Max, o secretário de Coordenação de Sistemas, que era o Almirante Silva Gomes. Esses todos pertenciam à equipe do general Heleno. Sim. O secretário executivo também foi mantido e pertencia à equipe do general Heleno. Sim. Também fazia parte da equipe do general Heleno o coronel André Garcia, coordenação de segurança e instalações, correto? Sim. Era da equipe anterior. Sim. A reunião ocorreu a reunião do chamado PAI, que é o Plano de Ação Integrada, que costumeiramente ocorre quando tem previsão de atos em Brasília. Essa reunião do PAI, o GSI sempre é convidado, correto? Sempre é convidado. No dia 1º de janeiro, na posse do presidente Lula, o GSI foi convidado para essa reunião? O GSI também foi convidado. E participou dessa reunião. No dia 7 de setembro de 2022, pela informação que o senhor tem... Pela informação que eu tenho, sim. O GSI também foi convidado para a reunião. Na reunião que antecedeu o 8 de janeiro, se eu não me engano, na quarta-feira, o GSI foi convidado para essa reunião? No dia 6, às 10 horas, não foi convidado. Então, o PAI, o Plano de Ação Integrado, é organizado pela Secretaria de Segurança Pública do Distrito Federal, que deveria funcionar para prever os eventos no dia 8 de janeiro, reuniu-se no dia 6 de janeiro, 3 dias antes dos eventos, e não convidou o GSI, Vossa Excelência, é isso? É isso. E o senhor André Garcia, que era do governo anterior, subordinado diretamente ao general Heleno, e que se manteve nessa gestão, encaminha uma comunicação, envia uma curta comunicação ao Comando Militar do Planalto, dizendo o seguinte, essa é a informação aqui eu acho que é importante constar da CPMI, encaminha informação ao Comando Militar do Planalto dizendo o seguinte: boa tarde, senhores. O SCP, referindo-se ao secretário de Segurança e Coordenação Presidencial, general Carlos Feitosa Rodrigues, agradece o apoio dos Dragões no dia de hoje. O pilotão de choque pode ser liberado da prontidão. E, entre outras medidas, na reunião do PAI no dia 6 de janeiro, estava previsto que não seria autorizada a presença de manifestantes na esplanada dos ministérios. Decisão da reunião do PAI que claramente não foi cumprida. E aí não foi por Vossa Excelência, não foi cumprido, como todos sabem, pela Polícia Militar do Distrito Federal. Quero só destacar aqui, o senhor André Garcia, herdado da gestão anterior, dispensa o batalhão dos Dragões, encaminha uma comunicação ao Comando Militar do Planalto, pedindo a dispensa do batalhão dos Dragões da Independência a partir da sexta-feira até o domingo, data dos eventos. General Dias, não era nem o senhor que deveria estar aqui. Talvez, em função desses fatos, se pode culpar o senhor de alguma coisa, culpar o senhor de ter cumprido com os princípios constitucionais que as Forças Armadas lhe ensinam. As Forças Armadas brasileiras e a Constituição ensina que são dirigidas pelos princípios de hierarquia e disciplina, de lealdade, não ao governante de então, mas de lealdade à Constituição da República e à sucessão presidencial que assim se seguir. Houve uma eleição legítima e houve uma posse de um presidente da República no dia 1º de janeiro. O que ocorre, general Dias, e se pode culpar o senhor de alguma coisa, é culpar de ter acreditado que esses militares que aqui citei, da gestão do senhor Heleno,
da gestão do senhor Augusto Heleno, que antecedeu a gestão do senhor, a sua gestão no GSI, iriam cumprir com os mandamentos constitucionais. General Dias, o senhor confiou nisso. O senhor confiou nisso. Estes generais que aqui citei, esses descumpriram com o mandamento para com a Constituição. Se o senhor pode ser acusado de alguma coisa, é de ter acreditado que alguns militares fascistas poderiam ser leais aos princípios da Constituição de hierarquia e de disciplina. Caminhando ao fim, General Dias, o senhor tem conhecimento de um grupo de militares existente dentro da estrutura do Exército chamada Forças Especiais, conhecidas como Kids Pretos? Eu pertenço a ele, mas não pertenço... O microfone, General Dias. Obrigado. Eu fiz o curso de Forças Especiais. Perfeito. A palavra Kids Preto ela é antiga. Eu fiz o curso de Forças Especiais nos idos de 1980, comandei o antigo destacamento de Forças Especiais, que é o embrião de hoje do comando de operações especiais, mas eu não pertenço a nenhum grupo. Perfeito, mas existe esse grupo específico de Força Especial? Não sei. Eu realmente não sei porque eu não pertenço ao grupo. O senhor tem conhecimento do general, tem informação sobre o general Adalto Lúcio Fernandes, que foi diretor de logística do Ministério da Saúde no governo anterior? O Adalto é um conhecido de vista, ele é Forças Especiais. Perfeito. O senhor tem notícia que ele tinha participado lá dos eventos do dia 1º de janeiro? Não, senhor. Do senhor José Plácido dos Santos e do senhor Fernando Galvão Albuquerque Montenegro? Os dois de nome eu conheço, nunca servi e são Forças Especiais. Esses dois são Forças Especiais. O senhor chegou a ter conhecimento das manifestações dele incitando o comandante do Exército a descumprir a Constituição e se levantar contra o presidente Lula no dia 8 de janeiro? Eu li só através da imprensa se eu não me engano, do Plácido. Perfeitamente. O senhor tem conhecimento da utilização de técnicas utilizadas em Forças Especiais nas ações do dia 8 de janeiro? Na minha área, não. Pelo que o senhor chegou a ver, acompanhando os eventos, o senhor teve conhecimento, teve alguma informação? Na minha área, especificamente, eu não notei. Perfeitamente. Senhor presidente, essas informações eu creio que são importantes para dizer quem é que deveria estar aqui. Na verdade, com o vosso depoimento aqui, cai a última das narrativas. Resta uma narrativa. A narrativa de que o presidente Lula viajou propositadamente para Araraquara. O presidente da República viajou para Araraquara e Vossa Excelência, inclusive, comunica e organiza, e esse documento está aqui na CPI, essa viagem no dia 5 de janeiro, fez essa viagem, se deslocou para Araraquara para fazer algo que talvez não fosse muito comum para o presidente anterior fazer: socorrer aqueles que estão aflitos, socorrer uma população que tinha sido vítima de uma tragédia. Tragédias desse tipo, o governo anterior não costumava, o presidente anterior costumava debochar. Desde 1º de janeiro, nós temos um presidente da República que se sensibiliza com o sofrimento do outro. Foi dito aqui várias vezes, General Dias, que o senhor foi lançado ao fogo. General Dias, se existe algum fogo, ele não é direcionado ao senhor. O senhor talvez, a gente pode ter eventuais divergências, a gente pode dizer que o senhor pode ter sido inocente, que o senhor pode ter acreditado nos princípios constitucionais de hierarquia e disciplina que não foram crentes e atuados por outros. Mas a responsabilidade pelo que ocorreu foi daqueles que articularam e atentaram, e não tem outro nome para aquilo, a tentativa de golpe do dia 8 de janeiro. Foi uma tentativa de golpe de Estado, organizada, arquitetada, com eventos múltiplos, iniciado no 12 de dezembro, tendo sequência no 24 de dezembro, quando tentaram atear bomba aqui, e tentando culminar no dia 8 de janeiro.
Ainda bem que não contaram com o comando do Exército Brasileiro e aí não contaram concretamente com os generais brasileiros que, assim como Vossa Excelência, são leais a quem deve ser, não é o presidente de plantão, são leais à Constituição da República. A argumentação, e falo isso para concluir, presidente, é tão fantasiosa que aqui mesmo, nesse ambiente, a gente vê a contradição ululando. Ao mesmo tempo que dizem, foi uma articulação sua, G. Dias, foi uma articulação do governo do Lula. Ao mesmo tempo que dizem isso, por outro lado, outros dizem, mas tem que liberar aqueles que estão presos. Vejam aí a contradição em si que existe, a ausência de começo, meio e fim na argumentação que existe. A sua presença aqui coloca em debacle a última narrativa argumentativa que existiu. Muito obrigado.